é do grande António Leixo e foi feito a um homem aqui dos Cruzeiros, pelas pessoas mais velhas, talvez conhecessem. Alguém dos presentes conheceu o Timo da Ladrada? Sim, conhecemos todos. Este bote foi feito ao Timo da Ladrada. E fez no lixo ao Timo da Ladrada. Já fui mandar Andrade. Não, este não é esse. Ah, é? É o nome de Andrade, sou o mesmo, é a minha verdade. Sou o tempo. Este tem por título o cachimbo do Tio Andrade. Sim. E o Aleixo fez o mote e fiz o resto do poema. Para não se perder o mote, porque este mote não vem nos livros do Aleixo. E eu, porque o mote não se perde, aproveitei e fiz o poema. É verdade, é exatamente como alguns engordei também, porque eles dizem que apurraram tudo para não entrar. O cachimbo do Tio Andrade parece mesmo uma caldeira. Nem que ardesse uma cidade, deitava tanta força. É de elevado consumo, é de alta qualidade. Faz uma nuvem de fumo o cachimbo do Tio Andrade. Nunca fica ao abandono, guarda-o sempre na algibeira. E ao matar o vício ao dono, até parece uma caldeira. Ou porque o tabaco é ruim, ou o cachimbo tem muita idade. Para fazer fumo assim, nem que ardesse uma cidade. É um cachimbo correio, feito de um pé de madeira. E nem que ardesse um palheiro, tentava tanto a fumaceira. Quando me junto com certa malta, parece a malta alegrar. Digo-lhes logo sem falta, tenho um livro de encantar. E se assim de repente, a ver emoção e magia, saco um livro chamado Mente, onde transporto minha poesia. E se algum leitor, a seu jeito, o querer utilizar, não tem esse direito, só eu o posso defolhar. Não podendo abandonar, transporto de noite e dia, só eu podendo tocar em momentos de alegria. Eu sou um poeta dos populares e, como há alguns que aqui estão, o nosso Deus é os bares, é a nossa religião. Aqui nesta padaria que hoje está desativada, mas tem a poesia que é uma massa sagrada, nacional e boa. Mas era preciso uma senha, era 250 por pessoa. Hoje é diferente. Temos farinha na sedona. E é por isso que há gente que nos esconde. Paulo Manuel, por Pinto conhecido, e acho que no violoncelo faz um bom sustenido. Sinto alegria. Estar aqui é um prazer. E aquela bateria também algo tem a dizer. O que é que ia dizer? Só posso dizer a verdade. Cátia, gostei de te conhecer. És moça da universidade. Mas que sorte a minha. É a alegria, é o amor. Vejo uma moça mais cheinha e acho que ao lado tem o professor. Estive na reforma agrária, na ajuda ao trabalhador, mas como sou da judiciária, até pedi que eras professor. Estas cordas estão-me a bater.
e a ver se acordas e não te deixes morrer. Ele está pianinho a fazer melodia, é como o Zé Povinho que vive da poesia. Obrigado. Salta. Esta dediquei a uma pessoa que foi um desgraçado na vida, passou pela vida e nunca teve nada e morreu na miséria. E eu escrevi: tinha a sentença lida desde o dia em que nasceu, nunca pediu nada à vida e a vida nada lhe deu. Nunca desdenhes do pobre e de ninguém. Hoje em dia pode ser nobre, mas amanhã pobre também. Esta é dedicada às pessoas que a gente perde, onde nós perdemos amigos e companheiros e pais e mães. E assim, o destino é um traidor, na forma como nos assalta. Leva-nos quem tem valor e deixa quem não faz falta. Palavras levas o vento, é uma frase conhecida. Mas há palavras que no momento doem mais que uma ferida. Tenho um encontro marcado com a morte desde que cheguei, com um bilhete comprado que eu nunca encomendei. Diz-se que quem cala consente e tem um certo sentido, mas responder a certa gente não passa de tempo perdido. Tento às vezes compreender, esforço-me, mas não consigo, como é difícil entender a traição de um amigo. Dos pregadores de doutrina, houve um dia alguém que disse que atrás da palavra divina esconde a muita vigarice. Aqui um pequeno poema, espécie digno do autor dele, que é o José das Neves Moreira, que era um homem que morreu ali do Moreira e que fez muita poesia, também num movimento que é as Charolas, também que devem. Todos mais ou menos estavam organizados com essa festa. Foi, alimentou muitas charolas, seja em marchas, seja em vivas, para outros dizerem. E esta é uma pequena homenagem, vou aproveitar para dizer uma coisa. Se a jaula tens amizade, não és como as outras feras, que procuram liberdade e tu não sei por que esperas. Só a morte terá poder para nos deixar à vontade, porque tu não deves crer se a jaula tens amizade. Mostras o rosto sorrindo, bem hoje como em outras eras, até nisso estás mentindo, não és como as outras feras. Em tudo são mais leais e maior fidelidade esses bravos animais que procuram liberdade. Se um homem chega velhinho, renega as coisas severas, procura outro caminho e tu não sei por que esperas. Normalmente aquilo que eu escrevo está tudo, tentar tudo vocacionado para as charolas, as quais marchas. Poder, não sou um poder, o Ricardinho e ele como. Portanto, normalmente o que faço é estar vocacionado para as charolas. No entanto, tenho uma coisa ou outra fora das charolas. E fiz o ano passado para a Melissa Simplício, não sei se vocês já a conhecem, a filha do Vitor Balfácio, que ela lançou um CD, que é o Fato da Minha Vida, e esse fato escrevi eu. Vou dizer aqui que retrata basicamente a nossa vida. Que é assim: nesta estrada que é a vida, tento chegar a bom porto, mas às vezes está para o porto, não encontro a saída. Volto ao ponto de partida, procuro um novo rumo e dessa forma assumo que a meta é atingida. Quando menos se espera, a vida muda de repente. Deixa de ser o que era, tudo passa a ser diferente. Ao longo da travessia, tanta pedra pelo caminho, algumas tive sozinho, outras alguém as desvia. E vivo nesta agonia
de não saber o futuro. Só sei que às vezes é duro viver com a loteria. Na presença de toda a gente, quando for tanto votar, é o Sérgio para o Presidente. Isto não foi combinado. Não. Mas pelo menos responsável. Por isso merece respeito. Porque o Sérgio é incansável. Isto é só uma abreviação para ti. Gorjões, não sei o que dizer. Há tanto que aqui não vinha e fico triste por já não ver alguns amigos que cá tinha. Uns foram para outro lado. A vida assim planearam. E como o destino está marcado, alguns deles já não voltaram. Eu não sei bem, mas talvez. Se enganado não estou, talvez já haja dois ou três que saibam dizer quem sou. E aqueles que não souberem ou não entendem o que digo, não ficam mal se disserem que passou cá um amigo. É moldeira. Há gerações que eu conheço e conheci descendentes dos Gorjões antes da era em que nasci. Quero-te dizer obrigado por abrigares cá bordeirenses, como Bordeira tem abrigado os teus filhos gorjonenses. Bom, isto foi o ano passado que fiz uma marcha sobre os canteiros de, neste caso foi de Bordeira, para as marchas. Vou aqui, não vou cantar porque não tenho jeito para cantar, mas vou recitá-lo, espero que gostem, que é sobre uma das grandes marcas que diferenciaram a Bordeira dos outros locais foi os canteiros e quem trabalhou na pedra. Uma criança que cedo foi trabalhar, foi a pedreira o local que a agarrou e desde cedo começou a ajudar os seus pais o próprio lar e num homem se tornou. O bordeirense que teve de emigrar e a família que ali para trás deixou, levou consigo a esperança no olhar de um dia cá voltar à terra que o abraçou. Ainda hoje podemos apreciar, em todo o mundo sua obra está presente. Só um canteiro tem o dom de restaurar, de conceder ou criar uma pedra diferente. Do seu suor nasceu a arte, das suas mãos a força obreira. E assim se vê em toda a parte um pouco do que é Bordeira. A pedra foi a companhia, ainda hoje o ganha-pão. E a lágrima de cada dia fez do canteiro inspiração. Título disto é Ontem, Hoje e Amanhã. Sempre gostei do passado e é isso, é a certeza disso. O passado está gravado e no coração arquivado. Por costumes que revelou, só estou triste porque restou quem vivi e fui criado. A boa gente que me ensinou, gente que foi, jamais voltou. Por isso recordo o passado. Depois das searas, entre o balanco, as senhoras de aventais e saroilas, para consumir sua mágoa, enchiam a jarra d'água
com um boquete de papoeiras. Quando no vale ou no barranco, nos matos com madrinheiras, pouco após o sol despontar, para a dispensa perfumar, iam às rosas albardeiras. O passado está gravado. O passado deixou saudade, valeu-se da lealdade, que é bem rara no presente. Confrontou a falsidade e venceu a dificuldade, mas do presente, na realidade, não estou contente. O presente é bem-vindo, mas já além de vir sorrindo, ao chegar à meia-idade, não é como se fluísse. Aproxima-nos da velhice, que seja ou não como agora. Leva-nos a mocidade e abre as portas da verdade, mas por um caminho escuro. Escuro sim, não se sabe, onde a vida de cada um cabe nos espaços do futuro. O passado está gravado. O destino é forte e duro. E como não estou seguro do modo que está marcado, eu digo e torno a dizer, se recordar é viver, recorde e vive o passado, porque o passado está gravado e no coração arquivado. E já agora quero aproveitar para dizer que o José das Neves Moleiro e outro que felizmente está aqui presente e que está vivo, que é o Ricardinho Bexiga, tem um espólio de poesia e de, que enriquecem a terra de Bordeira. A terra de Bordeira é conhecida fundamentalmente pelos acordeonistas, mas os poetas que lá estão também têm um grande valor e não lhes ficam atrás. E para mim, o expoente máximo disso é o Ricardinho, que felizmente está entre nós, e o Zé das Neves, que já partiu. Sim, mas estes dois, porque em qualidade e quantidade, digamos assim. Muitas coisas boas outros também fazem, mas digamos que outro está ali a surgir, que é o Ruben, mas ainda terá que passarmos a ninja até que ele consiga. Está muito tímido, não sei o que é que se passa. Vou dizer mais um do José das Neves. Que... Sobre a imigração. Aquilo é o estado de espírito, aquilo que ele sentia quando emigrou. Morreu minha alegria aos 20 anos de idade, quando uma porta se abria, dando rumo à liberdade. Ficas com ela em Bordeira, parto com a alma vazia. Nesta hora derradeira, morreu a minha alegria. Vou entrar na vida dura, vou deixar-te lucidade. Vou para o livro de censura aos 20 anos de idade. Vem tua imagem comigo e teu amor que me guia na saudade que me abrigo quando uma porta se abria. Fica a minha alegre infância, meus sonhos de felicidade, a iludir a distância, dando rumo à liberdade. Thank you.
Estás louca e apaixonada, até me leva a pensar. Tu não me leves a mal, mas não me negues o sorriso. Podes, como amiga leal, seres tu, quanto eu preciso. Este amor forte e profundo, sinto pela tua alma pura, faz de mim um vagabundo, porque tua indiferença perdura. Se ao menos um sorriso eu visse, nessa linda face que é tua, talvez que aplaudisse e ouvisse as pedras da minha rua. Se a pedra dura e potente, presente a minha doçura, só tu te mantens indiferente, talvez a minha loucura. Meu amor, pouco te importa, esta é a verdade que não é tua, mas até as plantas da minha horta querem se unir às da tua.